Fala aí, gente! Hoje eu tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Dessa eu vou fazer aqui mais um vídeo de Naruto ou Boruto. É, tanto faz, né? É o mesmo universo. Boruto é a continuação de Naruto Shippuden, né? Como vocês já sabem. E hoje eu vou fazer uma análise do último episódio, que foi o episódio antigo. Finalmente estreou o exame Chunin, né? Que é aquele velho exame que os genins fazem pra se tornar Chunins e tudo, né? Que teve no Naruto clássico. E agora tá tendo em Boruto, Naruto, nova geração, né? Então vamos lá, já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo! Bom, esse exame Chunin começa lá, né? Tipo, com os personagens se conhecendo, tipo, o Boruto e a sua turma se conhecendo com os caras da Aldeia da Pedra, da Nuvem, entre outros, né? E tipo, vale destacar o da Areia, né? Que é o Shink, que é o filho adotivo do Gaara, né? Tipo, eu acho muito incrível o jeito que eles colocam o personagem pra ter uma personalidade tão parecida com o dos pais, mesmo ele não sendo o verdadeiro pai do Shink, né? O Gaara não ser o verdadeiro pai do Shink, mas mesmo assim ele tem toda aquela personalidade, aquele jeito que o Gaara tinha na saga clássica, né? E tipo, eu acho isso muito legal, né? Tipo, eu acho que ele vai ter uma relação de amizade boa com o Boruto, né? Já que o Naruto era muito amigo do Gaara, né? É ainda, né? Então, acho que vai ter tudo isso. E, tipo, ele, o Boruto e o time 7, no geral, né? A gente tem uma treta lá, né? Com os caras da aldeia do Killer Bee, né? E tudo. O qual, tipo, é aquele cara lá, né? Que tem o poder meio que o chiclete, né? Ele faz umas bolas de chiclete muito louca lá. A gente tem uma treta e tudo no começo, tipo, aquela ali foi uma clara referência ao Naruto clássico, né? Que teve a briga do Naruto Sasuke, né? Lá contra o Rock Lee, o Neji, né? Também, né? Que eles apareceram lá, né? Muita gente ainda tá conhecendo os personagens, né? Tipo, eles estão repetindo isso em Boruto, né? Eu acho isso legal, né? Eles trazerem uma coisa antiga e reforçarem, né? Uma coisa nova. E tipo, o exame Chunin começa lá, né? Com o Sai anunciando as regras e tudo, no qual a primeira prova seria tipo uma prova de verdadeiro ou falso, né? Tipo, no começo eu pensava que ia ser que nem a prova do Naruto clássico, né? Que foi o que foi a prova escrita, né? Que tem aquele negócio lá, né? De eles ter que ter alguma estratégia para poder pescar, né? Tipo uma prova do Enem, tá ligado? O cabo pescar sem que ninguém veja, né? Mas no Boruto, né? Eles tinham que atravessar uma floresta lá cheia de armadilha e tudo, né? E chegar lá no local. Ao chegar no local, né? Aí acontece aquele negócio lá do filme, né? Que tem no Boruto, no filme do Boruto, né? Porque, como vocês já devem saber, essa parte do anime, ela retrata as coisas do filme do Boruto, que foi lançado muito tempo antes, só que uma versão mais adaptada, né? Do anime. No qual a prova verdadeira ou falsa, né? Dizer lá, não sei o que, do livro lá. E tem que ser se aquela frase era verdadeira ou falsa, né? Aí eu acho interessante, né, a Sarada, né? Porque o Boruto disse que o Sasuke escolheria o falso. Então a Sarada disse que seguiria o caminho diferente do pai dela e se tornaria Hokage, então escolheu o verdadeiro. Só que foi legal, né? Ela ter detido essa filosofia dela e tudo de se tornar Hokage. Só que no final não deu em nada, porque todos... na verdade, nada daquilo era real, né? Tipo, mesmo se alguns escolhessem falso e outros escolhessem verdadeiro, no final eles iam cair numa tinta, né? E tipo, a prova era essa, né? Eles não podiam cair na tinta, eles não podiam desistir. E o Boruto quase desistiu. Se não fosse o time 7, né? Aí ele não tinha conseguido. Tipo, eles têm que fazer alguma coisa lá pra não poder cair na tinta, né? Na tinta preta. Então eles conseguiram lá. Essa foi a primeira prova, né? Tipo, testar a determinação, né? Qual o Boruto, nessa primeira fase, ele não usou... ele não usou aquela arma, né? Aquele equipamento lá, né? Tipo, que é tipo um hack que ele usa, né? Mas pra frente, provavelmente, ele vai usar, né? E vale destacar também, nesse episódio apareceu a Tenten, né? Que faz tempo que ela não aparece. Tipo, eu acho legal ela aparecer, já que ela é uma Jonin, né? E eu quero que apareça muito mais Jonin nesse episódio, né? E também... a gente vai descobrindo cada vez mais os poderes e habilidades dos novos ninjas dessa nova geração. E também, né, no final lá, o Naruto, ele mandou o e-mail, né, pro Boruto dizendo parabéns.
E o Boruto meio que ele ia mostrar, ele queria mostrar pro pai dele quem ele era de verdade. Não só um filho do Hokage, mas sim o Boruto, né? Então é isso, né, galera? Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostar, deixa aquele likezão. Se inscreva no canal se for inscrito. Compartilhe esse vídeo com seus amigos, assine os favoritos e ative o sininho aí embaixo para receber as notificações, beleza? Se vocês quiserem que eu traga mais Boruto, Naruto aqui no meu canal, é só dizer aí nos comentários. Falou e tchau! Boom, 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 boom.